Por quê? Porque eles não querem deixar brasileiro trabalhar. Bom dia, Brasil. Olha aí, ó, São Paulo. Nesta quinta-feira, dia 21. Olha só, pessoal. Como é que tá a entrada do Brás? Sabe o que é isso aqui? O pessoal querendo trabalhar, ó. E o que? Não pode. Por que não pode? Olha lá, estão parando os ônibus que entram no Brás, olha lá, ó. O ônibus está entrando no Brás de Sacoleiras, estão parando ali, ó. Por que, pessoal? Por que aquela polícia tá ali, ó? É para os ônibus que tá chegando, pessoal. Sabe por quê? Porque eles não querem deixar brasileiro trabalhar. Essa é a verdade, ó. Entrada da Feira da Madrugada. Olha só, o rapaz tá tentando entrar com a carretinha aqui, ó. Mas tá vendo a rua? Não tem ninguém. Sabe por que não tem ninguém? Porque o governo tá impedindo milhares de pessoas trabalharem aqui no Brás diariamente. Milhares de famílias, milhares de pais de famílias. Com isso, as bancas não trabalham e as pessoas não vêm comprar, pessoal. Olha só como é que tá essa loja aqui, ó. Tá vendo? Vazia, sozinho. Por quê? Porque não tem tendo feira, pessoal. Aqui é cheio de barraca, é a rua São Caetano. Olha aqui, ó. Olha lá, ó. Tá vendo a polícia lá? Só que essa polícia, pessoal, não é pra bandido. É pra trabalhador, pessoal. Pai de família. Que tá precisando do seu sustento, que tá precisando pagar aluguel. Tá precisando pagar alimentação dos filhos, estudo, saúde dos filhos, que a saúde do país também não é boa. E é isso. Olha só o tanto de polícia que não é pra bandido. Isso tudo é para trabalhador, pessoal, para trabalhador, não trabalhar aqui no Brás. E o governo atual tá querendo acabar com o Brás, não sei o porquê. Qual a intenção política nisso tudo? Porém, não estão permitindo mais os trabalhadores, né, trabalhem. E eu te falo, pessoal, isso não é só aqui no Brasil, em todos os estados está acontecendo isso. Estão tirando os camelôs da rua, não estão deixando ninguém trabalhar. Beleza? Maicão do Brás em tempo real nessa quinta-feira, dia 21/8. Tá aí, ó. Polícia na rua. Mas não é pra bandido, não. É pra trabalhador. Maicão do Brás em tempo real.